Bom dia, Baiana. Bom dia. Vai ter pamonhada hoje? Hoje vai ter pamonhada. A moda da Bahia ou a moda caipira? Moda da Bahia. Alexandrina, hoje tem mais presente pra você. Tem mais? Tem mais, é. Não acredito. Tem, hein? É coisa fofa, ah, mas é boa. Nossa, bem-vinda. Bem-vinda. Nossa, e linda colher de pau. Essa olha. Aí foi minha mãe que mandou. Nossa, eu adoro essas coisas. Eu não falei nada, mas ela quis dar um presente pra você. Acho que ela recebe muita coisa sua e falou assim, ah... Daí, ai, obrigado. Diga ela que muito obrigado. Vou falar, sim. Ai, muito... Olha que linda. Legal. Eu adoro colher de pau. É. E eu uso muito. Claro. Alexandrina, eu trouxe muito milho. Vamos ver se eu comprei certo dessa vez. É, né? Vamos ver se você não fez que nem a tapioca. Tapioca. Não, que nem. Eu comprei um mais verdinho e um mais passadinho. Vamos pois ver. É, vamos ver se você não fez que nem a da tapioca. Um deles vai estar bom. Um deles eu acho que a gente vai fazer a pamonha, o outro a gente vai comer verde, eu acho. Não, o outro a gente faz curau, faz um monte de coisa. Oba! Poxa, estando aqui, filho, a gente se vira. Então tá bom. Peguei a hora agora. Vamos ver se vamos tá ver. Bom. Suspense. É. Música de tambores. Suspense. É. Vamos lá. Corte, não, mas não pode ser assim. Eu só abri essa. Aí. É, mas não pode ser assim. Peraí que eu vou cortar. Você espera a instrução da patroa. Peraí. Você não aprendeu ainda, Valdomiro. Olha que vai levar, peraí, vai levar uma palmada. Vou abrir uma. Você vai apanhar. Aí. É que não pode rasgar a casca. Não, eu sei. Tem, é porque vai usar pra... Pra colocar o material que tem, o produto isso, aqui dentro, né? É. Ah, entendeu. Então, ó, fazia com folha de caetê também, né? É, minha mãe fazia muito isso aí. Folha de caetê. É, folha de caetê. Ó, vamos ver se... Vamos ver se aprova? Ah, de graça? Não, também não é. Ih, Valdomiro. Repetiu de ano. Repetiu de ano. Não é, Valdomiro. É que tem que sair a paia assim, ó. Inteira. Pois é, você tocou até aí. Não. Essa daqui foi você? Foi. Então não é assim, não pode ser assim. Ixi. Tem que ser assim, ó. Tá vendo? Que é pra aqui, você dobra ela assim, ó. E aqui você enche ela. Ah. Entendeu? Aí vem com outra aqui, ó. Enfia aqui dentro, que é pra uma ponta vir pra cá, a outra vir pra cá, assim, ó. Ah, é assim? É assim. É. Passa pra nós ver, então. Ensina a turma lá. Que... Aí Valdomiro aprende também. Isso é o começo do processo. É, o começo do corta processo. Corta o pé. Corta o pé. Essa pontinha aqui. Corta a pontinha também aí. Aham. A faca tem... Mais um pouquinho que senão vai sair tudo. É, senão vai sair tudo. Não, mas daí a gente vai cortando. Pera aí. Aí, ó. Essa daqui não serve, que tá lascada. Ela tem que estar inteirinha. Ela tem que estar inteirinha, olha. Essa daqui mais ou menos. Como a gente não vai ter muita... Vai ter menos pamonha do que espiga, né? Ó, tem que abrir ela pra... Ó, aqui, ó. Essa saiu boa. Essa saiu boa. Tá vendo aqui, ó? Você dobra ela aqui, aí você vem com essa outra parte aqui assim. Não é... tá vendo uma corte? Tá vendo aqui como que é? Contrário. É. Contrário da contrário outra. Contrário da outra. Mas como essa daqui, ela tá dura... É. Aí, ó, você já dobrou ela, já encheu ela... E agora só amarra. Amarra aqui assim, ó. E aqui. Faz as duas bocas encontrar é, e amarra. É, e amarra. Legal. Entendeu? Entendi. Agora vamos ver. Vamos ver se o milho tá bom, né? Não, o milho vai tá bom. O já problema viu que tá agora bom? É a palha. Ô, Alexandre, mas como que você sabe que o milho tá no ponto de fazer pamonha? Porque mostra ele aí tá pra molinho, turma. Ó. Olha. Ele tá molinho. Ele tá molinho. Mas e como que é ponto de pamonha e curau? É diferente, não é? Não, é que dá pra fazer o curau e a pamonha. Tanto um como o outro. Tanto um como o outro. Ele tá num ponto bom, então. Num ponto bom. Pelo menos esse primeiro saco tá num ponto bom. Tá, então o Chico não errou essa vez. Não, no milho não. No milho não. Não, no milho não. Sabe o que é? Vamos ver. É que milho, eu já plantei milho. Mas farinha de tapioca, eu você nunca tinha visto na minha vida. Você nunca plantou? Você nunca viu? Não, eu nunca tinha visto. Nossa, mas é, tô te falando. Porque isso é coisa da Bahia, Alexandre. Isso é coisa da Bahia, é verdade. Então, eu tenho o direito de errar. Tem o direito de errar. Mas errou feio. Errou. Vamos.
só pegar... Tem que amolar mais essa faca. Ela tá ruim essa faca, hein? Tá ruim. Ô, Alexandrina, já que nós estamos aqui na sua varanda, a gente podia botar uma plaquinha ali fora, né? O quê? Vende-se pamonha. Mas eu... Não vai dar pra vender, não. Não, não vai dar pra vender, não. Porque a minha filha vem de... Ela vai vir de Caraguá amanhã. Segunda-feira, ela disse que é pra guardar pamonha pra ela. Ah, é? A outra vem de Jacareí porque quer pamonha. É, né? Minha mãe encomendou pamonha. Então, sua mãe quer pamonha. Aí a Ivana vem mais cedo pra não perder a pamonha. Pra não perder a pamonha. Então não vai dar pra vender. Não vai dar pra vender. Quer dizer que o espelhinho tira? Hã? Esse espelhinho tira. Não dá pra fazer com esse espelhinho. Mas você já tomou chá de cabelo de milho? Eu já. E pra já. Quê? Diz que é bom pra diarreia, né? Diarreia? Aham. Eu achava que era bom para diurético, para fazer xixi bastante, também, sabe? Também, mas diz que... E também para nascer o dente das crianças. Ah, é? É, ah. Diz que faz nascer o dente. Eu vou... Chá dele. Ah? É o chá. O chá. Legal. Olha, tem que estar assim, ó, limpinho. Tem que estar limpinho. Limpinho, ó. Vai ter que lavar a espiga antes de cortar, não? Não, não precisa. Você lava tudo, só né? Algumas que tiver. Não, só se tiver com... Cabelinho tira. O cabelinho tira. Mas tem umas que tem uma lagartinha por dentro. Ah, eu sei, mas essa acho que não vai ter, não. Mas eu... Esse milho tá muito... Tá com cara de ter sido plantado muito certinho. Com adubo e veneno certinho. Olha, na minha roça tinha milho assim, sabia? Quando eu morava na Bahia. É. Bonitão esse milho. Bonitão. Né? Tô cortando bem? Isso, tá. Tá certo. Então, pessoal, você não quer... Alexandrina quer que corte o milho, ó, com a faca, porque ela não tem ralador, que nem fazia antigamente. Não tem. Então nós vamos fazer na faca. Depois não sei se é no liquidificador ou na máquina de moer carne ainda. Depois, daí agora já tem. A gente tem pamonha. Vai ter curau. Aí a gente faz o bolo de milho. Depois a gente faz a fogueira e faz um São João aqui hoje. Vocês hoje? Querem fazer isso? Pode fazer uma festinha de São João aqui. É, e tem a Rede Globo que tá aí, ó. De leite um pouco e vai de colocando leite, milho vou aos colocando poucos. Colocando milho aos poucos, mas eu... Aí já dá pra botar mais milho ainda, né? Já. Ah, tá. E você coloca um pouco de sal também, Alexandrina, não? Depois eu coloco. No final você coloca? É. Quando vai misturar tudo? Quando aí. Vai pôr o açúcar. Aí tu põe o sal. Aí eu ponho o sal. Canela. Olha, dois sacos de milho deu isso aqui só, né? É. Não é, é porque não. Um tava... Tava falhado, tava né? Tava falhado. Ah, mas vai dar muita massa por causa do leite também, vai aumentar, né? É. Mas é só o leite, que eu não gosto com água. Então vai milho, leite... Leite, sal, açúcar... açúcar e canela. E canela. Não vai manteiga? Manteiga. Ah, vai manteiga ou margarina? Margarina. Margarina. E queijo. Ah, o queijo, depois é. Eu ponho o queijo. Que queijo é? Queijo é meia cura, não? É. Ou é o fresco? Esse queijo branco. Queijo branco. Sei lá como é que é o nome daquilo lá. Queijo Minas, né? Que o pessoal chama. Achando que vai dar bem pamonha. Vai. Quer fermentar um queijinho? Quer não. Filmar com a boca cheia? Agora não. Depois eu pego aí. Eu quero ficar lá daí fazendo sapo, né? Oh, oh.
peitinho calado ali, ó. Só becando. Gente, já tá gostoso. Já tá bom? Cozinhar. Eu vou pôr uma. Porque pra batizar aqui põe um pouquinho de sal, viu, Chico? Isso. Todo mas... doce é bom botar um pouquinho de sal, né? É. Deixa eu colocar minha água pra ferver aqui, que eu não gosto de fazer arroz, não. Só uma pitadinha, olha a pitadinha. De arroz, não. Ó. É, tá bom. De arroz com água fria. Bem acabei pouquinho. Colocar, é. Eu colocaria uma colher, eu colocaria o dobro disso. Não, tá doido, é? Enquanto isso, o Valdomiro está preparando o arroz. Bom serviço. Não, tá longe ainda, tá só esquentando a água. Tá longe, tá longe. Na hora que saiu o arroz também, eu vou te falar, hein? Sai de perto. Quando o Mira vai para a carne já tá pronta. Aí. Só é o feijão. Quando o Mira vai parar o feijão também, que hoje a gente vai comer pelas mãos do Valdomiro. A pamonha é pelas mãos da mãe. Tá boa, Alexandrina? Uhum. Quer ir pra mim? Olha a canela. Agora é só colocar no saquinho. Chico, você tenha paciência aí, porque... Eu não tô ansioso, não. É essa aqui é a pior parte. É pôr aqui dentro. Olha, mas tá indo, viu? Você tá vendo? Tô vendo. Não cego? Olha, quando o velho ia fazer. Eu sei o que é não cego. Não cego é nó que difícil pra amarrar. Pra desamarrar. Pra desamarrar. Oh. Eu ia fazer, mas o velho. Porque ele que me ensinou a fazer essa pamonha. Então, como é que você fazia na Bahia lá? Na Bahia, a avó das meninas fazia costurado. Com folha de milho mesmo? Com a palha do milho? Com folha de milho mesmo. É. Costurava na máquina? Costurava na máquina. Ah, na máquina? Na máquina de costura. Então ela fazia dois copinhos, mas depois precisava amarrar, né? Não, ela já fazia assim o triângulo, o copinho, isso aí não. Amarrava. Depois amarrava aqui na boca. Ah, amarrava só uma amarrava vez, né? Só na, é. Puxa, eu dormi, deixa eu falar uma coisa, eu dormi e acordei pensando nessas pamonhas. É mesmo? Era sonho bom ou era pesadelo? Não, tipo assim, eu fiquei preocupada, digo... Será que eu vou conseguir fazer essa pamonha? Porque faz tantos anos. Mas tá conseguindo, hein? Graças a Deus, né, Chico? É que eu não faço. As mãos do seu Pedro estão ajudando. De lá do além. E quanto tempo tem que ficar na água fervendo, Alexandrina? Até cozinhar, filho. Mas como é que eu sei que cozinhou? Daí a gente tira uma e vê. Tira uma e vê. É. Dá o quê? 10, 15 minutos? Não. Dá mais. Dá mais? É. A pamonha já fizemos. Fizemos a pamonha. Próxima etapa, o curau. Agora o curau. Vai bater no liquidificador também? Também. Mas é sem leite ou é com? Com leite. Ah, é com leite também. Com leite. Curau. O tempero do curau. Eu não tenho canela em pó, em pau. Mas se eu tivesse, eu ia pôr. Também. Aqui tá o açúcar, não vou medir, porque não precisa. Depois eu vejo. Depois você vê se tá bom, né? É.
Deixa eu abrir aqui pra não... Senão eu vou achar que é a manteiga e a tempero, que essa semana eu fiz tempero e coloquei no pote. Qualquer coisa, tempero agora. Sem pelo? Canela? Canela em pau, porque não... Já não quero. Vai com Deus. Tchau, Carol. Qualquer coisa, com pelo ou sem pelo? Tchau. Tchau. E o sal, vai aí também, Xandrina? Só uma pitadinha. Vai com Deixa Deus. Eu tirar a canela, viu? Aqui. Meu dedo tá limpo, viu, gente? Uma pitadinha de sal. Pronto. Só pra batizar. Agora vai depois vai pro fogão de lenha. Vamos então, lá. Peraí que eu vou pegar pra você. Não, eu desço. Tu desce? Eu ajudo. Não precisa. Eu me sinto útil quando eu tô ajudando. Peraí. Tá bom, agora eu tô pensando como que eu vou levar ela pra lá. Assim, ó, de papel. É, e o peso que tá isso aqui? Não, mas eu levo. Você leva? Levo. Tá pronto, então? Daqui a pouco. Ah, daqui a pouco ainda? É. Não pode pôr uma tábua embaixo? Não, você é doida? A gente leva de dois, né? Eu ajudo. Olha lá. Ah, tem que trabalhar pra merecer comer depois. Vamos. Pode ir. Pera aí, vai devagar, cara. Você vai correndo? Tá com medo da polícia? Não. É, Chico, vai, Chico. Sobe, sobe. Oi. Olha, a Xandrina tá boa de câmera, hein? Ah. Uau. Você é uma assistente ela. Ah. Ê, lasqueira. Obrigado, Xandrina. De nada, Chico. Maria, eu tô toda reganhada aqui. Ô, Chico, você não filmou eu, não? Eu não quero sair tanto. No filme. Mas eu tô tão bonita, gente, com essa blusa. Não, olha. É peito por cima de peito, barriga por cima de barriga. Tá tudo filmando. Em cima. Tá filmando, Alexandrina. Ela tá com tudo em cima, ó. Tá tudo em cima. O peito em cima da barriga, barriga, eu não posso falar o resto. Barriga em cima do peito. Vamos, gente. Chega. Gente, a melhor parte. Eita, ô, Bertinho, Valdomiro, vamos comer, vamos comer. Você não quer, Valdomiro? Vem cá. Olha o que nós estamos comendo, gente. Olha isso aqui, ó. Panela direto do carvão. Que delícia. E esse queimadinho aqui do meio, ó. Não quer, Valdomiro? Toma. Depois. Eu não posso aparecer. Não vai ter nada. Eu não posso aparecer na câmera que as minhas calças estão caindo. Alexandrina, parabéns. Isso aqui redimiu qualquer erro que você pode ter tido na pamonha. Tá maravilhoso. Sabe assim como a mamãe faz o mingau pro neném? Tá melhor. Olha, a briga gente, da panela, gente. Gente, que coisa boa. Muito gostoso. Ó, tá cremoso, tá, não tem muito açúcar. Não, tá uma delícia, tá, cara. Isso aqui é um, como que chama? É canjica, né? Canjica. Canjica na Bahia. E aqui que é uma curau, mas curau, não é o curau. Isso aqui é canjica, direto da Bahia. O negócio aqui tá bom, gente, tá bom demais. Só que não é direto da Bahia, da casa da Alexandrina. Gente, agora eu vou experimentar a pamonha. Que ficou meio mole. Que falaram que ia ficar dura, eu vou ver se ficou dura mesmo. Não, não, mas não ficou dura. Eu vou ver, né? Pelo jeito que tá pingando, não ficou dura, não. Não. Tá aparecendo, hein? Tá. É. Ficou feia, mas tá boa. Ó. Oh. Ficou dura, Chico. Ó, oh, peraí, peraí. Ó. Ó, oh. Oh, ela tá dura, ó. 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 Tá bem? Eu não sei de que elas estão rindo. O curau aqui tá mais duro. O curau tá mais duro do que a pamonha. Vai, padre, eu vou acabar com a xixi nas calças. Mas tá legal. Ele ficou com o negócio. Gente, mas o sabor tá... Nossa, sabor tá uma pamonha. Delícia.
Ó, negócio de pamonha, pamonha salgada, eu não falei pra Alexandrina. Mas essa pamonha não parece nem doce nem salgada. Tá gostosa. É como. Uhum. A fumaça do pão. Dá pra comer com a mão? Tá tão dura que eu chego. Você é simples que você come com a mão. Tem gente que é cheia de frescura, não pode melar as mãos, né? Não. Ah, não dá pra comer com o pé também, né? É. Gente, a panela. Calma, Alexandrina. Tem mais ali na mesa, ó. Ó, gente. Vamos terminar o filme agora aqui, ó. Abraços do Japão, de Portugal, Estados Unidos, da Itália e de todos os lugares do Brasil. Hoje é sábado, gente. Hoje é sábado. Até a canela veio de Paris. E é com canela de Paris. E a canela veio de Paris, gente. Desculpa aí, mas que tá uma delícia, tá. Obrigado, Alexandria. Obrigada, Rico. Tchau, gente.